pai. Então, fizemos ali um ajuste na nossa fogueira, né? Churrasqueira aí. E os próximos capítulos a gente vai começar a trazer mais comidas. Aprontamos o buraco do caldeirão, É, onde vamos fazer a nossa feijoada. nossa feijoada, nosso arroz, macarrão. Porque o feijão já está plantado já. E tá vindo? E tá vindo, que isso é o mais importante. Então vai dar feijão. Vai dar feijão, isso aí. Então a gente tá ajeitando já a casa, vamos dizer assim, para que quando a gente colha o feijão consiga fazer a feijoada aqui em cima, aqui no sítio, no Bauernhof. Isso aí. Valeu. Vamos pro próximo vídeo. E aí, vamos curtir, compartilhar, acionar o sininho, inscrever. Mandar pros parentes, mandar pros parentes, pros primos, pros tios, pros avós ali, pro pai, pra mãe. E vai compartilhando. Vamos compartilhando, que isso tudo traz mais resultado pro sítio aqui. Valeu, pessoal. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo.